Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo, e bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um gameplay no Magic the Gathering Arena, exatamente. Dessa vez, eu lhes trago aqui o One Drop Red, exatamente. Esse aqui é um deck baseado em uma carta que muito se especulou sobre jogar, mas no final das contas acabou não jogando quase nada. Ela só não jogou nada porque a gente tá aqui forçando ela e fazendo ela funcionar. Eu peguei a decklist de hoje no canal Legend V, beleza? E ela é baseada, então, na Fera Guia Errática, que ela é muito semelhante aí ao Goblin Guide, né? Um mana 2-2, ímpeto atropelar, né? No caso, o Goblin Guide não tem atropelar. Quando ela causa dano de combate a um jogador, devolve um terreno que você controla para a mão do seu dono. O Goblin Guide dá um terreno para o seu oponente se a carta do topo do deck dele for um terreno quando o Goblin Guide atacar. Então, assim, não são parecidas, mas na hora que você olha essa, um mana 2-2, ímpeto vermelho, assim, automaticamente você pensa no Goblin Guide, então... Pra quem joga Modern e etc, né? Conhece a carta, Legacy também, enfim. E esse deck aqui, ele é chamado de One Drop Red porque todas as cartas dele custam uma mana. Mesmo essas cartas aqui, você vai fazer essas duas no espetáculo, que é uma mana vermelha só. E essa aqui, você vai fazer pagando uma mana vermelha se você controlar um mago. Você tem aqui o Corredor de Lava Gitu, que é o mago escarificador de almas, que é mago também. Então é isso aí, tá? O deck tem o Obosh como companheiro, muita gente pode se perguntar por que, que tem o Obosh como companheiro. E na verdade a pergunta que você tem que fazer é por que não tê-lo como companheiro? Porque simplesmente não tem razão nenhuma, você não vai usar nada que tenha custo par nesse deck, você não está abrindo mão de nada, porque o nome do deck é One Drop Red mesmo, então você não quer ter mágicas muito pesadas porque a Fera Guia Errática volta os seus terrenos para a mão. Então você perde, né, você... acaba desacelerando muito o seu jogo. Então o que você quer fazer é vir com a mão inicial de um ou dois terrenos mesmo, para fazer o terreno, baixar ele, bater, e aí você volta o terreno para a mão, baixa de novo desvirado e faz uma outra mágica, e assim você vai estormando num ponto, em... não estormando, mas você vai criando um valor no ponto que você tem menos terrenos e mais mágicas. Então, enfim, vocês vão entender na prática como o deck funciona. André, gostei do deck, quero comprar as cartinhas desse deck aqui, dá pra montar versões do Pioneer dele também se você quiser. Você pode encontrar tudo isso na Card Kingdom, uma das lojas que patrocina o nosso canal, uma das maiores lojas de Magic do mundo. Aqui na descrição do vídeo tem o link deles, se você gosta do meu canal, clica nesse link, por favor, me ajuda demais, mostra pro pessoal da Card Kingdom que vocês estão chegando até o site através do canal. Se você quiser comprar alguma coisa lá, eu recomendo muito, eu fiz uma compra nessa semana na Card Kingdom, de mais algumas cartinhas pro meu Pauper, tô quase fechando no Mono Black Pauper Foil inteiro, quase, faltam 3 ou 4 cartinhas só, que eu de fato não encontrei lá, porque são muito impossíveis de achar, mas, mano, a maioria das cartas você vai encontrar na Card Kingdom por um preço muito legal. A gente sabe que o dólar tá alto, eu sei disso, tá? O dólar tá 5 e pouco, é bem complicado pra nós brasileiros, tem IOF, tem taxa de cartão, tem um monte de coisa, mas dependendo do quanto que você comprar, o frete é gratuito, o fato de você encontrar quase tudo ou tudo que você quer numa loja só economiza o frete de várias, e... o preço deles ainda assim vale a pena. Então uma carta que tá 20 centavos de dólar chega pra gente a 1 real e aqui no Brasil às vezes tá 5 reais, 4 reais. Então faz a conta, se valer a pena pra você, compra lá porque é uma loja muito bacana, beleza? Se você não quiser comprar, clica no link da descrição e me ajuda de qualquer forma, beleza? Acho que é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês gostem do gameplayzinho de hoje. Vamos lá. Acho que o novo Tibalt pode ir no Grixis Control? Pode. Eu acho que pode. Não, já sei o que eu vou fazer aqui. Tem duas cartas de nome Krenko. Krenko é um personagem. Tem vários Krenkos no Magic. Quer dizer, várias versões da carta do Krenko, né? Tem um de custo 4. Se eu não tô enganado, tem um de custo 3 também. Bom, preciso matar isso aqui. Isso é fato. Negri, olha só. Mais um ano, mais um livro a ser escrito, mais um desafio, a vida cheia de obstáculos, tragédias e tristeza pra quem então só vê desgraça.
VLW André pelo entretenimento, VLW chat pelo ano. Estou um pouco atrasado, mas voltando. Aliás, cadê meus R$1.000? Feliz ano novo, Negri. Tamo junto, meu querido. Oh, não bloqueou. Eu gosto. Eu gosto muito. Vou fazer o seguinte. Vamos primeiro tentar matar isso aqui. Esse ano os R$1.000 sai? Difícil, hein? Tá, nossa mão veio bem braba aqui, mano. É, se meu oponente não tá fazendo nada, eu não vou achar nem um pouco ruim, não. Temos letal aqui, né? Aí, delícia. Brabo o deck, hein? Brabinho. Acabei de ver o vídeo de spoiler, já estou esperando o deck de anões com dragões. É o deck de anões gigantes, né? E essa mão, vamos? Essa mão tá boa. Bora. O que você acha do Epic que está saindo do Magic Arena? É, não tem como testar ainda, né? Esse app. Eu acho ótimo, se o aplicativo for bom, né? Se a versão do jogo pra mobile estiver otimizada, estiver divertida, eu acho ótimo a existência do jogo, né? Um dragão anão é um dranão ou um angão? Difícil, hein, mano? Você me pegou. E esse Mono Red Control aqui, o que vocês acham, pessoal? Da hora esse Mono Red Control, hein? Pena que pra Goblins a gente apanha, né? Não tem jeito. Nossa. Bravo. Gui Bataglia, obrigado pelos 2 meses. Valeu por deixar as tardes muito mais divertidas. Oh, obrigado, meu querido. Tamo junto. É nóis. Agradeço muito. O problema aqui é que eu não tenho bons ataques, né? Se eu faço essas duas mágicas aqui, ele bloca e já era. É péssimo pra mim. Mas é o que meu deck faz, mano. Infelizmente. O que eu vou fazer aqui, entretanto, vai ser outra coisa. Ele vai ter que dar um double block, né? É, se ele fizer o double block, funciona bem pra ele, né? Mas funciona da mesma forma. Ok. Porque o que eu quero é atacar mais com isso, entendeu? Eu quero atacar mais com isso pra ter mais cartas pra sacrificar depois. A função do Oboshi no deck é porque como todas as criaturas custam uma mana, não tem razão pra não ter o Oboshi, tá ligado? Ele não faz nada demais, raramente a gente vai conjurar ele. Mas, por que não, né? Eu acho que aqui é GG, amigos. Eu acho que aqui é GG. Eu acho que aqui é bem GG. Vamos só pra próxima mesmo. Porque o deck de Goblins a gente sabe que eventualmente vai resolver um Muxus e aí já era, tá ligado? Alguma dica pra jogar T2?
Olha, basicamente escolhe um deck que você gosta, que você acha que é forte, divertido. E começa a farmar as cartas dele. Seja abrindo booster, seja jogando draft. Mais ou menos isso. Assiste bastante conteúdo do deck antes para ver se é aquilo mesmo que você quer. Se você não tiver muito recurso ainda, espera sair Kaldheim para você já montar a versão atualizada dele, né? Opa, obrigado, Léo Novas! Mais um mês assistindo essas partidas maravilhosas de Magic. Que venha um ano incrível para você, André. Pra você também, Léo Novas. Tamo junto, meu querido. Obrigado pela força. Eu queria começar uma partida aqui. Fala, Sammy, como é que você tá? Saudades. Um, dois, não dá, né? Esse um, dois, não dá. Saudades nada? Como assim, mano? Você não tá com saudade da gente? Ih. Você diz isso pra todos? Ah, eu sinto saudade de todo mundo, mano. Minha mão nem tá tão boa. Acho que eu tiraria o Luminar do palco mesmo. Bom, ele sabe que eu tenho esse terreno, né? Mas eu vou bater aqui sim. Poderia ter causado 7 de dano se eu quisesse. Mas não me levaria muito longe essa decisão, não. Golgari midrange. Bom, tomei, né? Sempre. Tomei um. Lá vem global, hein? Oh, os Black Hawk. Obrigado pelo follow. Tenso, vamos lá. Tenso demais. Oh, os Black Hawk. Obrigado pelo sub também. Tamo junto. Valeu. Vou matar isso aqui já. Aproveitar a brincadeira. Um deck vermelho seria bom? Então, a cor do deck não fala muita coisa, sabe? Tem deck vermelho no Standard hoje que é competitivo. Mono Red Agro, por exemplo, é um deck muito bom. O Gru Agro, que é um vermelho e verde, é muito bom. Né? Tem vários decks diferentes, assim. O ideal seria você digitar exclamação meta. E aí você encontra os decks que você quer, entendeu? Ah, que droga, mano. É bem ruim isso aqui pra mim. Bater não faz sentido, é uma 0-1. É, não tá legal isso aqui, mano. Ele tem uma 3-4 aqui, basicamente. Ele pode até crescer. Se ele crescer, pra mim é ótimo, né? Porque daí ele tá postando corrida comigo. E essa corrida eu ganho. Ou ganhava, pelo menos. Vamos lá. Ele tá vindo pra cima. Se ele comprar um terreno, aí vai ficar estranho. Porque ele consegue bater 8 já, né? Ele não bateu, beleza. Uhum. Perfeito. Então, peraí. Acho que eu posso bater com tudo. Por que eu não matei antes de ele crescer o vampiro? Matar como? Com o instigador? Tava virado, né?
O metagame é o conjunto dos melhores decks de um formato específico. Então são os decks que mais têm resultado. Ah, mas daí eu não atacaria? Entendi. Bom, aí vamos esperar ele tomar a decisão dele primeiro. Minha contribuição para os $50, acho que agora está perto. Obrigado por R$1,50, meu querido. Tamo junto. Valeu pela força. $50 tá o quê? R$300? Então, estamos a R$298,50. De conseguir. Metas para $50? Não, é porque o pacote de maestria lá, né? Da Kaia custa $50. Eu vou precisar comprar ele para poder produzir conteúdo de Kaldheim. Aí o chat voluntariamente iniciou uma vaquinha que no momento está com R$1,50. Eu acredito. Já fez um deck com encarnação enigmática? Acho que você ia curtir. Eu não lembro o que essa carta faz. De pouco em pouco a galinha enche o papo. É isso aí, mano. Como doa pra vaquinha? Exclamação doação. Ou exclamação PicPay ou exclamação Pix. Uma dessas formas aí. Lurros. Tá. Eu vou fazer o mensageiro primeiro. Acho que quanto antes eu colocar ele na mesa, melhor. Seria bom unificar esses comandos todos. Eu não sei se tem espaço pra colocar todos de uma vez só. Eu vou tentar depois. É uma boa. Bacon, bacon. Não sabia que dava pra doar fracionado. O que minha contribuição está aí? Obrigado pelo R$1 de doação, mano. Tamo junto. Agradeço muito. Acho que eu vou baixar o mago aqui. Opa, bora fazer essa vaquinha crescer então. Obrigado pelos R$2, Dark Pelos. Tamo junto. Ó, estamos com R$2, R$3, R$4,50, mano. R$4,50 é bastante coisa, cara. Uma hora chega nos 300. Pena que eu não achei o terreninho aqui agora. Pior é que eu vou só passar o turno aqui, eu acho, né? Não, vamos baixar o bicho aqui. Daqui a 20 anos, como você se vê? Putz, não faço a menor ideia de como é que a minha vida vai estar daqui a 20 anos. Não faço a menor ideia. Espero que continue trabalhando com algo que eu goste, tá ligado? Isso é o principal pra mim. Velho. Como é que ele... Ah, ele trouxe o Luz pra mão, entendi. No espelho. Muito bom. Mais 10 pra vaquinha. Valeu, obrigado aí, Poleto, pelos R$10. Tamo junto, meu querido. Eu agradeço muito. Estamos com, então, R$14,50, mas olha só, coisa boa. Vamos fazer isso aqui. R$14,51, vão contando aí, chat. Vaquinha pra quê? Pra conseguir os $50 pra comprar o pacote do Arena ali. O jogo não está ganho não, tá?
Precisaria encontrar uma remoção pro Lurrus. Ó. Tá tenso agora. Mas bateremos com tudo. Monohead é tão eficaz que se vira com uma montanha. Bom, é o One Drop Red, né? Essa é a ideia do deck. Olha só o que a gente fez com uma montanha só, mano. Tem iniciativa! Não, não! Como é que ninguém me avisou que tinha iniciativa esse troço? Shit! Shit! Não! O que que dá iniciativa? Você dá iniciativa, eu achei que você dava vigilância, cara. Ai, que dor, chat, que dor. Que dor. Eu teria dado mais 3, mais 3 pra outra carta aqui, mano. Ele estaria com 5. Aí eu deixaria ele com 2 agora, talvez a gente ganhasse na volta. Ai, que dor. Shit. Ok. Ok, ok, ok. Cadunzeira, valeu pelo sub, mano. Tamo junto. Olá. Olá, mano. Eu fiz besteira, deixa eu mandar um ops aqui. Manda um ops. Droga. F. Aperta F no chat aí. Ai, que dor, esqueci completamente da iniciativa. Não, agora tá mandando um ops atrás do outro. Meu oponente deve achar que sou maluco, né? Acontece, mano. Acontece nas melhores famílias. Agora eu não erro mais. Eu jogava com isso no Pauper há muito tempo atrás. Eu conheci essa carta, mano. Esqueci completamente que ela dá iniciativa e não vigilância. Essa aqui dá vigilância. É, agora é GG, né? Ele simplesmente bate 8, vínculo com a vida. Eu não tenho como parar isso, de jeito nenhum. Verdade seja dita, eu não ganharia de qualquer forma, certo? Essa é a grande realidade. Eu não ganharia de qualquer forma. Mas, é, teria sido a jogada correta, né? Eu poderia, tipo, bater com tudo e matar o bicho que ele bloqueasse, se eu tivesse alguma forma de fazer isso. Enfim, não tenho o que fazer, não. Eu até acho que esse não é o bloco correto, pra ser honesto. Levi Felipe, obrigado pelo follow. Porque esse é o único que eu posso sacrificar, né? Aí ele não ganha 9 pontos de vida. Inclusive ele tá tomando 2, 3, 4, 5, 6. Mas eu achei 3 terrenos. Aí me ferrou bastante. Ah, a gente deixou ele com 6, cara. Tipo, se eu tivesse achado alguma coisa que presta agora, talvez eu até conseguiria fazer alguma coisa legal, mas tudo bem. Bacon, bacon. Já que desmereceu meu 1 centavo, toma mais 2 F ou xirufips, seu lindio. Obrigado pelo 1 real e 2 centavos, mano. Então, 15 reais e 3 centavos, é isso? E eu recebi uma doação aqui do Douglas pelo Pix. E o Douglas mandou 10 reais. Obrigado, Douglas. Tamo junto, meu querido. Então, 25 reais. 26 reais e 3 centavos, é isso? Não, 25 reais e 3 centavos. Quase 300, mano. Queria começar uma partida. É importante. Só falta 225 reais, verdade. Não, esse shield é bonito, hein? Porra. Oh, shit. Vou matar isso aqui antes que seja tarde. Ele faz o forninho e já me prejudica. Por que não ter o Oboshi, Carlinhos? Essa é a pergunta que a gente tem que fazer. O Oboshi não agrega quase nada ao deck, mas ele não tira nada também. Tipo, você não vai mudar nada no seu deck por culpa do Oboshi. Então. Choque, por favor. Não. Sassapo, obrigado pelos beats, tamo junto. Ai, o que fazer aqui? Quero muito ver esse conteúdo de Caldeirinho. What? Berticom, obrigado pelos 100 reais, meu querido. Valeu. Caraca, meu brother. 100
R$25,03. Cacilda, é exclamação Pixame. Muito obrigado, mano. Meu Deus do céu, nem sei o que falar, mano. Obrigado mesmo. Caralho. Agradeço muito, velho. Qual é o mais chato? Ser cancelado ou ser descartado? Você diz anulação ou descarte? Eu acho descarte mais chato que anulação. Ok. Tem iniciativa, né? Ele vai matar o meu mensageiro. Ah, ele pode matar o corredor. Tá bom. É, meio merda, né? Mas tudo bem, eu ainda tenho uma boa jogada pra fazer aqui. Vamos a 13 aqui, né? Trago um terreno pra mão. Psicoros, obrigado pelos 5 meses, tamo junto. Mais uma vez estou aqui para prestigiar o canal desse streamer lindo e bigodudo. Sua perspicácia e inteligência são impressionantes. Parabéns, Chess. Continue alimentado seu humano e dá menos férias pra ele. A André é brincadeira. Feliz 2021. Pra você também, meu querido. Tamo junto, velho. É nóis. Eu quero muito que ele tome esse dano, velho. Aê, garoto. Cavaleiro da Triste Figura, obrigado pelo follow. Grande Don Quixote. O Grande Don Quixote, o Cavaleiro da Triste Figura. Don Quixote de La Mancha. Oh, não. Oh, não. Você poderia fazer vídeos contando. Contando o quê? Contando mesmo? Tipo, a gente começa do 1, vai até o 500, assim. Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente vai... Eu não sei se é o tipo de conteúdo que eu consumiria, entendeu? Mas se vocês quiserem, a gente pode fazer. Vocês acham que é um conteúdo que vale a pena? Tá, maninho. Considera como presente de Natal atrasado. Ponto, sou seu fã. Obrigado, Sam. Tamo junto. Obrigado pelo 1 real. Silas Master, obrigado pelos 5 reais. Vamos colaborar porque o Arena não tá colaborando com os preços. Valeu pela força, meu querido. Então, ó, 100, 125 e 3, 126 e 3, 131 e 3. É isso? Pô, é um dinheiro, hein, mano. Caraca. É um dinheiro. Curte Gwent? Nunca joguei Gwent, mano. O Sam é maluco, mano. O Sam acabou de doar pelo Pix R$100, brother. Muito obrigado, Sam. Tamo junto, meu querido. Valeu mesmo pela força, velho. Cacilda. Então, meu Deus. Tava 231? É, agora é R$231,03, velho. Caraca. Eu vou dar aqui o dano. Muito obrigado, Lucas Leite, pelos 9 meses. Nasceu. Vamos junto. Obrigado, meu querido. Valeu pelos 9 meses. Tamo juntasso. Agradeço muito. Caraca, mano. Tão quase 250 aqui a meta, mano. Pô, obrigado, meus amigos. Eu nem sei o que dizer. Olha o melhor mod de volta. O Turtur voltou, é isso? Como deixar os mods putos. Faz uma rinha de mod, tá ligado?
Eu não sabia que o Turtur tava aí, mano. Deveria ter respondido isso, talvez. É, eu posso esperar, na verdade. Se bem que minha mana tá meio contada, né? Temos letal aqui? 2, 3, 4. Não temos. Acho que eu vou sacrificar isso aqui mesmo. Não, vamos esperar pra dar mais um draw. Não, vamos sacrificar agora. Um de dano em qualquer coisa aqui não faz diferença. Uns jogos vorazes de mod. Aê, garoto. Olha só essa delícia. GG. Show de bola, mano. Esse é o One Drop Red. Gostei bastante do deck, mano. Tivemos alguns misplays. Acho que o deck se comporta bem. Gosto bastante de como ele funciona. Bom, meus amigos, espero que vocês tenham curtido o nosso gameplayzinho com o One Drop Red. Se vocês gostaram, deixem um like aí. Não se esqueçam de se inscrever no canal. É muito importante pra gente, tá? Deixa um gostei, se inscreve. É chato ficar pedindo, mas é muito importante. Nós estamos aí com 81 mil inscritos. O sonho dos 100 mil está se aproximando. Tá um pouquinho longe ainda, mas se você se inscrever, ele vai estar um pouquinho menos longe, olha só. Então, se inscreve aí porque ajuda bastante. Card tem na descrição do vídeo. Se for comprar algo pela Amazon, compre pelo nosso link que está na descrição. Salve ele nos favoritos aí, porque sempre que você compra por lá, a Amazon passa uma comissãozinha pra gente. Pra você não muda nada, tá? Não tem nenhum desconto especial, nem nada assim. É o mesmo site, mesma coisa. Você só entra no site pelo nosso link, a Amazon já passa uma comissão pra gente quando você faz uma compra pelo link. Então, é isso aí. Vou ficando por aqui. Um abraço e falou!